Vai, amor, faz o fogo aí. Vou fazer aí, tentando. Aí, aventura na roça é isso aí, ó. Bebe, negão. A fogueira tá comendo. Cadê? Filma a barraca lá. Filma não, bota uma lanterna lá. Aí, a barraquinha tá aqui, ó. No meio do mato mesmo. Que bem de virão. Tava na loja. Olha a barraquinha aí. Aqui é só mato, meu. E assim vamos passar a noite. Fogueirinha. A barraquinha tá aqui. É só pra quem tem coragem, tchê. É no meio do mato mesmo, meu. Ah, corra aqui não falta, mas se é de ressaca amanhã água de coco tem à vontade, velho. É aqui não, moço, os pés de coco mais na frente. Tem um monte de pé de coco. Dá um breu só pra ver nada, velho. O chão dá pra ver, o fogo tá ali, a barraquinha tá longe. E assim vamos, né? Aqui é um pezinho de jamelão. Aí só no bar dos bichos. Olha o barulho da roça. Água. Água, cachaça, cerveja, Suquinho. suquinho. Você já comeu um lanchão que minha irmã fez? Já comi um x-tudo de um pão francês ali. Aqui é só breu, breu, breu e breu. Pra quem gosta de aventura ficar no mato é isso aí, né? Ó, se liga no barulho da roça. E é isso aí, né? Filmar um pouco minha cara aqui, né? Tá bom.